Mission 1, start! Se você sente falta da época em que uma ficha valia uma tarde inteira, quando o som do contínuo acelerava seu coração, e quando games não eram só diversão, eram superação também. Seja bem-vindo ao meu mundo, aqui onde os verdadeiros jogadores se encontram. Se você ama arcade, cultura gamer raiz e quer reviver tudo isso, segue essa página, porque aqui o jogo nunca acaba. Insira a ficha e vem comigo. Eu sou Yu Soto, seu guia no mundo arcade.